Rafa, meu irmão, tudo bem? Fiz questão de te mandar esse vídeo, cara, para te desejar feliz aniversário, tá bom? Eu desejo que Deus continue te iluminando cada vez mais, igual Ele já vem te abençoando, te iluminando nos seus projetos, na tua vida, tá bom? Mas eu tenho certeza que isso ainda é só o começo e vem muita coisa boa pela frente ainda, tá bom? Um grande beijo, meu irmão. Feliz aniversário para você. Salve Rafa, meu parceiro. Parabéns, não ia deixar passar em branco. Tô aqui pra te mandar um abraço. Desejar muita felicidade, que você comemore muito esse dia. Que você se divirta muito, curta sua família. Que você continue esse cara batalhador, guerreiro e humilde como você sempre foi. Grande abraço e sempre que puder, vou estar aí assistindo seus jogos e que você conquiste tudo que você almeja na sua carreira. Tamo junto, irmão. Parabéns. Vai. E aí, Violinha? Ele não! Ai, sem vergonha! Ó, dois times grandes aqui, papai. Aqui, parabéns, ó, hein? Descobri mais um que jogou com a gente na época, que jogava a bola. Ô, lindão, é. Fala pros caras aqui que aqui tem qualidade um pouquinho mais até, viu? Léo, parabéns, hein, mano? Deus abençoe você. Tá, paz, saúde, muito sucesso. Deus abençoe. Mas, meu eterno parceiro de zaga, meu eterno parceiro de meio campo. Joga de tudo, né? Meu eterno parceiro de briga pra bater falta. Aquela sapatada, mano. É fora, forte. Sou seu fã, moleque, sou seu fã. Parabéns. Valeu, pai. Deus abençoe, irmão. Beijo, irmão. Valeu, irmão. Rafão, moleque, tô aqui direto de Bremen, na Alemanha, mas não me esqueci de você, meu amigo. Ó, mil anos juntos, jogando bola juntos. Porra, moleque, já foi Palmeiras, já foi Ipanema, Caieiras, Nacional de Pirituba, a porra toda, Várzea, o caramba 4. E, cara, tô aqui pra te desejar um feliz aniversário. É, te dizer que da última vez que a gente se encontrou aí na tua casa, naquele churrasco, foi muito bacana. Só mostra o quão você é um cara humilde, bacana, a sua família também. E o quão merecedor você é, meu caro. E, pô, mesmo longe, tamo junto, amizade sempre é o que vale. E parabéns pelos seus 34 anos, beleza? Porque seu pai deve ter metido um gato, certeza, moleque. Se cuida, meu amigo. Um abraço, se cuida, fica com Deus. Muitas felicidades e que Deus continue iluminando seus caminhos e que logo, logo a amarelinha chega aí pra ti, beleza? Beijão, se cuida. Um abraço aí pra ti. Tchau, tchau. Rafael Vaz dos Santos, famoso Rafa Vaz. Bom, meu irmão, eu queria te desejar um feliz aniversário, cara. Te parabenizar por esse dia. Que Deus te conceda muitos e muitos anos de vida, cara. E eu queria falar pra você que você é muito importante na minha vida, velho. Que eu aprendi muito com você. E que a gente já passou por várias coisas juntos, né, mano? Tava pensando aí, foram 4 times, cara, juntos, jogando juntos. É, e a gente viu muita coisa, cara, muita luta, e eu tenho certeza que você aprendeu muito, cara, nessa caminhada nossa aí. E eu quero que Deus continue sendo fiel na sua vida sempre, sempre, sempre. Você é um cara que merece, cara. Você, apesar do sucesso, apesar de ter conquistado várias coisas, você é um cara humilde, um cara que não mudou. Isso é muito importante, cara. Continua assim, sendo essa pessoa que você é. E pra mim, você sempre vai ser o melhor zagueiro do Brasil. E quem, em breve do mundo. No time pequeno ou time grande, você sempre pra mim vai ser o melhor zagueiro do Brasil. Tamo junto, cara. E Deus te abençoe, você e sua família. Sempre, sempre, sempre. Parabéns, Rafa. Te amo. Um abraço. Fala aí, Rafa, meu parceiro, meu irmão, te desejo aí um feliz aniversário, que Deus te ilumine, te dê muita saúde, muita paz, muita sabedoria para você seguir em frente aí, que Ele continue te abençoando grandemente, que Deus tem feito coisas maravilhosas aí nas nossas vidas, né? Quem diria, a gente olhou um pouquinho o osso aí junto, mas deu tudo certo, né? Quem diria aí, a gente
pai de família, com responsabilidade. Mas é isso aí, cara. Eu tenho muito orgulho de você, de onde você chegou. E é só o começo. Você vai muito, muito além aí do que de onde você já chegou. Tenho certeza que a gente vai ver aí você vestindo a camisa da seleção. Jogador aí na sua posição aí limitado, né? Sendo convocado aí, que eu não vou citar nome, né? Mas você é um cara diferenciado, não só como jogador, mas como pessoa também, que você continue com essa humildade, com essa simplicidade, com essa fé, com essa garra que você tem aí. É isso, tamo junto. Seja pra sorrir, seja pra chorar, conte comigo sempre aí, meu irmão, beleza? Um abraço aí, fica com Deus. Tamo junto. É nóis. Bom, falar do Rafa é fácil, né? Rafa, a gente morou 2 anos juntos, né, Rafa? Paraná e lá no Vila. Lá no Vila eu morava junto porque ele tinha apartamento, eu vivia mais no apartamento dele do que lá na concentração. Então, a gente manteve uma relação ali bem próxima. E, bom, a gente teve vários momentos alegres, né? Hoje nem tanto, mas é assim, faz parte. Rafa é um irmão, né, que o futebol me deu. Eu sou um cara que te considero muito, viu? Aí trava, né, cara? Trava. Tá, como é que é, né? Não sou muito bom com essas coisas. Mas sim, cara, a gente vem aqui pra, em nome da minha família, desejar um feliz aniversário. Tudo de bom pra ti, que continue sendo esse cara aí sensacional que tu é, cara. Irmão mesmo. E que Deus continue te abençoando, iluminando sua vida, sua família. Tenha muitos anos de vida e muito sucesso. E ó, ó o hit. Ó o hit, viu? Postura. E só você pra me fazer usar essa camisa aqui, viu? Olá. Tudo bem, Rafa? Então, eu e o João Vitor estamos aqui pra te desejar um feliz aniversário maravilhoso, tá? Que Deus possa te abençoar, continuar te abençoando. Tá não. Bom? E que as coisas mais lindas possam continuar acontecendo pra você, porque você é merecedor. Tá bom? Um beijo. Fica com Deus. Manda beijo, padrinho, filho. Ah, tchau. Dá tchau. Tchau, padrinho. Tchau. Alô, alô, Rafa. Aqui é o Vantinho, seu parceiro de futebol, de samba. Passando para te desejar um feliz aniversário, que Deus continue te iluminando, sucesso na sua carreira, moleque. Tamo junto, um forte abraço, é nóis. E aí, Rafa, quero te desejar um feliz aniversário, tudo de bom, saúde, paz, felicidade, e que Deus possa continuar te abençoando. Tenho certeza que você é merecedor disso tudo que tem acontecido na sua vida. Estamos juntos, hoje e sempre. Meus parabéns, irmão. Forte abraço. Fala, meu mano Vaz, meu parceiro, meu camarada, meu amigo de fé. Ó, meus parabéns, felicidade, muita paz, saúde, sucesso. Que Deus possa continuar abençoando tua família aí, tua esposa, tua filha. Um cara, pô, merecedor. Pô, feliz por você. E que o Senhor possa ser contigo, meu amigo. Tá certo? Um grande abraço aí do teu amigo aqui, Jordi, aqui, que tá te desejando toda a felicidade do mundo. Mais um aninho aí que Deus está te concedendo com vida aí. E que possa vir muitos aí, meu irmão. Muita vitória aí, tá certo? Deus te abençoe. Tamo junto, hein? Fala, irmão. Tranquilo? Quero te desejar um feliz aniversário. Que Deus continue abençoando sua vida a cada dia mais. E quero te dizer que você é um dos melhores amigos que eu tenho no futebol. Que eu vou levar pra sempre. E também quero te dizer que muito obrigado por estar comigo numa hora tão difícil.
do que aconteceu, mas agora é bola pra frente e... Feliz aniversário. Feliz aniversário, tudo de bom, mais uma vez. Um beijo grande pra ti, pra Rafaela, pra Roberta, vocês estão no coração da gente. Beijo grande. Feito, meu, um abraço. Fica com Deus. Fala, meu brother. Olha eu aqui, rapaz. 4 meses depois, como é que o mundo dá voltas? Agora eu que tô aqui desse lado. Quero te desejar um feliz aniversário, tudo de bom, muita paz, muita saúde. Que o Papai do Céu continue abençoando essa sua carreira maravilhosa, tá bom? E, ó, você tem um brother aqui contigo sempre. Pode contar comigo, irmão. Fica com Deus, beijo na família, te amo, irmãozão. Tamo junto, 02, tchau. Dá os parabéns pra ele. Tchau, parabéns pra você nessa data querida. E aí, meu irmão, tudo bem, cara? Tô aqui fazendo esse vídeo pra te desejar aí um feliz aniversário. Que tu tenha cada vez mais sucesso nessa tua vida. Porque eu sei... Como você merece. Tudo de bom nessa tua vida. É, a gente passou por alguns momentos lá no Vasco. Não foi bons. Só que você aí com muita luta, muita dedicação, acabou superando tudo. E hoje aí tu tá colhendo aí tudo que tu plantou. Tá certo? Fico muito feliz aqui em participar do vídeo, né? Sinal que... É, a gente teve alguma coisa bacana na vida. Isso aí é legal. E sabe que eu te considero um amigo mesmo, de verdade, né, cara? É, dá pra contar em uma mão só as amizades que a gente faz na vida, né? Principalmente no futebol. E você certamente tá nessa minha mão, cara. Então, te desejo aí tudo de bom na tua vida. É, apesar de a gente... Tá distante agora, né, cara? Mas é assim mesmo. Futebol gira muito rápido. E daqui, quem sabe aí daqui uns dias, daqui uns anos, a gente possa estar morando na mesma cidade e continuar a amizade, né, como a gente tinha. Então, feliz aniversário aí pra você, tudo de bom, pra tua família. E que tu faça um grande jogo hoje, né? Vai ter um jogo aí, bem no dia do seu aniversário, que tu consiga a vitória e pra comemorar bem, tá bom? Forte abraço aí, meu amigo. Fica com Deus. E parabéns mais uma vez, tá bom? Um abraço. E aí, mano, tô passando pra desejar um feliz aniversário, que Deus te abençoe, tudo de bom nessa nova etapa da sua vida, que você alcance todos os seus objetivos. E agora abre a mão aí, tira esse escorpião do bolso aí, paga uma festinha pra nós aí, uma janta, alguma coisa. Um grande abraço, valeu! Fala, otário! E aí, bucha, beleza? Tranquilo? Ó, aqui é seu amigo, teu irmão, né? Teu compadre, Edmilson, querendo te desejar nessa data tão especial... Muita saúde, muita paz, muita prosperidade, felicidade. Que você continue sendo esse otário aí, alegre, gente boa, uma pessoa do bem, humilde. Tem uma família maravilhosa, né? Te conheci em 2013, né? Chegou lá, primeira fase que eu te falei, sabe qual foi. E depois essa amizade, esse laço de amizade foi crescendo, né? 2014. E hoje não só virei seu amigo... como também virei seu compadre, né? Você me deu um presente maravilhoso. É, dessa amizade veio o pedido para ser padrinho da Rafaela. Fiquei muito feliz. É sinal que a nossa amizade é boa, né? Isso é importante. Acho que a amizade é tudo. Muita gente, meus pais falam, né? Que nós somos irmãos. E é verdade, cara. Acho que você é o irmão que eu não tive, que eu não tenho, né? Então que você possa conquistar todos os seus objetivos, que você continue sendo essa otária aí, que ainda vai ter muita coisa para acontecer na sua vida, coisas boas, né, com certeza. E lembre, você só pode sair comigo, tá? Você é otário, bucha. Mas tudo de bom, viu, meu guerreiro? Tudo de bom aí, irmão, muita paz, beijão, feliz aniversário, tudo de bom para você. Que você...
possa ser feliz para sempre. Obrigado pela sua amizade verdadeira, tá? Beijão, bucha, otário. Vai, meu irmão. Quero desejar um feliz aniversário, tá? Que Deus esteja te abençoando abundantemente, tá? E que a cada dia Deus renove as suas forças. E sou grato a Deus por ter sido teu preparador físico, esse atleta dedicado, esse pai de família e esse homem honesto que você sempre foi, sabe? E que você, a cada dia, Deus possa estar te dando um renovo. Valeu, meu irmão. Feliz aniversário. Deus te abençoe. Rafael, feliz aniversário, meu irmão. Que o Senhor te abençoe, te guarde, te proteja. Que derrame ricas bênçãos sobre a sua vida, da sua família toda. Para mim foi uma honra muito grande ter trabalhado com você. E o futebol é assim, né? Hoje a gente não está junto, mas daqui a pouco a gente está junto de novo. Importante é a amizade que a gente formou e o respeito que a gente tem um pelo outro. Tá bom? Desejo sucesso para você, cara. Deus te abençoe. Rafa, feliz aniversário, meu irmão. Feliz aí pela sua vida, pelo seu momento. Naturalmente um pouco triste que você não está mais aqui com a gente. Né? Você, além de ser um grande caráter, um grande homem, pô, tu joga pra caraca, tu joga demais. Então quero te desejar um feliz aniversário, que Deus abençoe sua vida, Roberta, Rafaela. E foi uma honra ter sido teu treinador. Um beijo no teu coração, meu irmão. Rafa, que Deus te abençoe, te dê muitos anos de vida, que você continue sendo esse filho maravilhoso que você é e que a Rafaela veja em você, não somente um jogador profissional, mas essa bênção de ser humano. Que Deus te abençoe. Parabéns, muitos anos de vida, que você possa ter muitos dias felizes e abençoados, porque você é muito especial. Parabéns, seja feliz sempre. Aniversário, que você tenha muitos anos de vida e que cada dia seu seja um dia melhor do que você teve. Bem, gostaria de te desejar um feliz aniversário, que você tenha muitos e muitos anos de vida, muito sucesso, muito amor, muitas realizações, muitas bênçãos de Deus e principalmente muita saúde. Fala, meu macaquinho querido, passei aqui para te desejar parabéns, muitas felicidades, muitos anos de vida. Você continue sendo esse irmão, esse parceiro maravilhoso. Continua sendo esse pai, esse marido muito bom que eu sei que você é. Sabe que eu tô contigo pra tudo que você precisar. Não é só no momento ruim ou só no momento bom. Nós somos unidos, nós somos juntos, estamos juntos sempre. Eu te amo. Parabéns, muitas felicidades. Que Deus continue te abençoando e que você continue muito firme na presença dele. Beijo, curte seu dia. Vai. Rafael, parabéns pelo seu aniversário de hoje e pelo filho que você é. E que Deus ilumine a sua vida e que dê tudo de bom. E que você continue sendo sempre um bom pai para minha neta. Tá bom? Filho, parabéns. Muita felicidade, muita paz, muita saúde, sabedoria. Que Deus te dê muitos e muitos anos de vida, principalmente na presença dele. Que você seja esse filho maravilhoso sempre. Muito obrigado pelo filho que você é. E que você saiba sempre na sua vida que sem Deus você não é nada. Que você precisa dele para tudo na sua vida. Em todos os anos, todos os dias da sua vida você precisa do Senhor. Que Deus te abençoe, te honre. Que realize cada vez mais os seus sonhos. Te amo muito. Muitas felicidades, meu filho. Bem, gostaria de te desejar um feliz aniversário, que você tenha muitos e muitos anos de vida, muito sucesso, muito amor, muitas realizações, muitas bênçãos de Deus e principalmente muita saúde para realizar tudo isso e para usufruir de tudo isso também. Queria te agradecer pelo pai maravilhoso que você é para nossa filha, né, filha? E te desejar muitas felicidades. Nós te amamos, você é o homem das nossas vidas. Manda um beijo pro papai. Isso, papai! Um beijo, papai! Nós te amamos, parabéns! Um beijo!